com vocês, apareceu Aparecida. Vocês estão sempre acostumados em me ver estudando aqui em casa, então hoje vai ser um estudo diferente, em um ambiente diferente. Eu vou estar na biblioteca e eu vou levar vocês junto. Vou organizar agora com vocês o que eu vou levar e também o meu estojo. Já aviso de antemão que esse vídeo vai ser extremamente produtivo. Combinei com os meus amigos de estudar na biblioteca da minha cidade, para mudar um pouco o ambiente, também para ver como eu me saio em outros lugares sem ser no meu quarto estudando. Então eu comecei com alguns assuntos de física, na verdade era a primeira aula que eu estava tendo de física. Dei largada logo com um conteúdo que eu não sou muito boa, me considero uma pessoa que não se familiariza com física, então eu vou pegar muito no meu pé pra aprender, olhar a videoaula, fazer exercício até eu realmente entender o conteúdo, porque eu preciso aumentar minha nota de física, química e biologia, ciências da natureza em si e matemática pra conseguir entrar em medicina veterinária, então eu vou ficar muito nesse ponto. E pra isso eu tô utilizando a plataforma de estudo Sala do Saber, que vocês sabem que eu sempre mostro aqui no meu dia a dia, nos story vlogs, que é uma plataforma muito boa, inclusive vou deixar aqui o nosso cupom. Sempre tá tendo promoção lá na sala, então se você tem interesse em um cursinho online que você vai ter correção de redação, mentoria, monitoria, exercício, apostila, é ótimo. E antes da gente ingressar na física com cálculos e, enfim, textos enormes que a gente tem que pegar algumas partes e transformar em Newton, quilômetro, peso, enfim, gente, tudo isso eu comecei pela dinâmica, a explicação teórica, porque na verdade eu queria começar por mecânica, mas antes de eu ingressar na mecânica, comecei pela dinâmica, que ano passado eu estudei, eu achei mais fácil, então já tinha familiaridade com esse conteúdo, já sabia fazer algumas questões, mas mesmo assim eu precisava aprender mais algumas coisas sobre grandeza vetorial, que inclusive eu fiz uma questão e acertei, fiquei muito feliz. E confesso que eu amei estudar na biblioteca, vou fazer mais isso e em outros ambientes, eu achei super bacana, super legal. Inclusive me dá uma motivada boa, sabe? Você ir pra outros locais, sem ser na sua casa, no seu quarto, e às vezes até em uma cafeteria, em outro local, sabe? Aberto, é muito legal. Eu tô usando sempre aquele método color code, sempre usar apenas uma cor, nada muito chamativo, assim, pra fazer anotações simples mesmo, só pra eu entender. E eu tô também levando o post-it, sabe? Eu já deixo pronto, porque eu tô com uma parede específica pra colocar as anotações, pra eu sempre estar lembrando e lendo. Era aquele meu quadro negro antigo, não sei se vocês lembram, se eu mostrei aqui no canal, mas eu vou mostrar depois pra vocês. Toda videoaula da sala, no final, tem um questionário. São 5 perguntas envolvendo teórica e também algumas práticas já com cálculo. Então, eu já comecei lendo e respondendo. Teve uma que eu errei de cálculo, depois eu entendi que era uma coisa besta. Sabe quando você lida com número e é pouca coisa que você erra? Sério, dá um ódio no fundo da alma. Gente, já foi 2 ciclos de estudo. Agora eu tô indo pro penúltimo. E eu já tô com fome. Nos
Nos meus períodos de estudo, de 50 a 50 minutos, eu sempre tiro 10 para descansar. Então, depois disso, eu voltei com 3 listas de exercício de química que eu já tinha estudado de manhã. Então, eu coloquei um lo-fi no meu tablet e comecei a resolver. Tinha perguntas sobre química básica. Então, eu tava falando sobre os estados físicos da água, estequiometria, algumas coisas assim. São conteúdos fáceis, básicos de química, como eu já tinha dito para vocês, que eu gosto bastante. Me dei muito bem, aliás, resolvendo essas questões. E eu tô tentando priorizar. Todos os dias eu tenho que fazer questões, sendo de assuntos que eu já estudei no mesmo dia ou no dia anterior. Mas sempre tem que ter questões de Enem. Isso vai me ajudar a me familiarizar com a prova, já saber como vai ser o meu desempenho em questões fáceis, médias e difíceis. Eu fiz isso ano passado nas questões de humanas e também de linguagens, e eu não priorizei as que eu tinha mais dificuldade exatas em matemática, então acabou que a minha nota foi menor nessas que eu não priorizei. Então esse ano eu vou estar sempre fazendo 20 questões de linguagem, 15 de matemática, todos os dias. E aí sempre que eu termino, eu uso os meus post-its, boto lá de quantas questões eu fiz, quantas eu acertei, qual foi meu erro e por que que eu errei, se eu achei difícil, se eu não entendi o conteúdo, se foi por besteira que eu errei, pequenas coisas. Então eu sempre vou anotando pra melhorar. Fica a dica pra vocês, é um ótimo incentivo sempre fazer isso, pra você ver exatamente no que você precisa melhorar e como você pode fazer isso. Seja interpretando melhor, seja melhorando o seu tempo, seja você dando mais foco naquele assunto que você não entendeu tanto. Esse foi um story vlog menorzinho que eu trouxe pra vocês um pouquinho do meu dia diferente. Espero que vocês tenham gostado. Vou deixar aqui meu Instagram e TikTok, que eu sempre tô ativa por lá. E sim, vou trazer mais vídeos pra vocês aqui. Vou tentar estar postando aqui toda semana, então espero que vocês tenham gostado. Um super beijo e até a próxima. E no final eu tomei sorvete pra ficar mais feliz.